Fala aí, pessoal, aqui John Rock aqui do canal Guia Rural. Depois de muito tempo sem fazer vídeo, né, decidi trazer um vídeo aqui e vai ser um vídeo fantástico aqui para vocês. Vou falar aqui da queridinha da vez, que é dessa roçadeira da marca Branco. Eu já tô com essa roçadeira já tem um ano mais ou menos. Primeiro eu apresentei essa roçadeira, né, mostrando, montando ela e prometi fazer o vídeo experimentando essa roçadeira. Hoje eu vou experimentar ela, tá? Eu vou ligar ela, eu vou pôr ela para trabalhar aqui, vocês vão me acompanhar. Vocês vão ver aí um pouco do desempenho dessa roçadeira. Só queria falar aqui uma coisa aqui para vocês. Canal Guia Rural é um canal exclusivo, né, de conteúdo rural. Tem outros vídeos aí que você der uma fuçada, der uma mexida aí, vocês vão encontrar muito vídeo interessante. Quem ainda não foi inscrito, eu convido a se inscrever no nosso canal. Se você gostar do vídeo, no final do vídeo, deixa o like. Se você não gostar, deixa o dislike, que é muito importante. O importante é a sua opinião sincera. E por falar em opinião, pode deixar nos comentários aqui se você gostou, qual foi a sua ideia, que é um bate-papo, tá? Guia Rural é um canal popular, então aqui a gente troca ideia, você conversa com outras pessoas. E a sua dúvida, se eu não puder tirar, eu tenho certeza que sempre vai ter alguém que vai poder estar tirando a sua dúvida. Vamos lá para o vídeo não ficar muito comprido? Eu quero falar uma coisa sobre essa roçadeira aqui, gente. A roçadeira da Branco é uma linha de roçadeira que ela é considerada uma semi-profissional. Tá? Uma roçadeira semi-profissional é uma roçadeira que você consegue trabalhar com ela tranquilamente, até umas 2, 3 horas por dia. Você pode trabalhar o dia inteiro com ela, mas ela não é aquela linha de roçadeira que você trabalha todos os dias durante 6, 7 horas, 8 horas por dia. Não, aí já é uma linha de roçadeira profissional. Essa semi-profissional é uma roçadeira que você vai pagar em torno de 1.200, até no máximo uns 1.500 reais, você consegue comprar com tranquilidade. A Branco, quando eu comprei o ano passado, eu paguei, foi 1.200 reais, foi muito bem recomendada, todos que têm essa roçadeira recomendam, tá? E abaixo dela, são aquelas roçadeiras aí na faixa de 500, 700, 800 reais, não é a roçadeira que aguenta trabalhar muito, não, tá? Você trabalha com ela no máximo uma hora, ela já esquenta, o motor dela já é mais fraquinho, né? Ela tem um consumo um pouquinho maior, tá? Mas eu ainda vou fazer um vídeo, né, de comparação aí de nível de roçadeira. Mas hoje o especial é a nossa queridinha da Branco, tá? Lembrando que o Guia Rural não recebe patrocínio dessa marca, mas a marca boa eu gosto de estar compartilhando. Olha só, antes de mostrar essa roçadeira aqui trabalhando, eu quero falar para vocês aqui de algumas coisas básicas que todo usuário de roçadeira precisa ter. Já aconteceu de eu ficar na mão por causa de poucos detalhes. Ó, uma coisa é a vela. Você sempre tem que ter uma vela reserva, porque se você não tiver uma vela, você pode ficar na mão, sua roçadeira não vai funcionar. E a outra é essa mangueirinha aqui, ó. Essa mangueirinha aqui, gente, ela é a mangueira que pesca o combustível lá, que ela pega a gasolina lá no tanque. Essa mesma mangueirinha aqui, ó. Já aconteceu comigo, eu tentar ligar a roçadeira, ela fica muito tempo parada, fica aí um mês parada. Aí você vem aqui, vai apertar essa borrachinha para injetar a gasolina lá no carburador. O que que acontece? Ela não injeta. E quando ela fica muito parada, ela resseca e quebra aqui, ó. Aí se você não tiver uma mangueirinha dessa aqui reserva, você vai ficar na mão, você não vai trabalhar naquele dia. E uma mangueirinha dessa daqui, ela vem o pedaço tamanho certo aqui. Eu paguei 10 reais nessa borrachinha. Essa borrachinha aqui você compra ela facilmente aí, ó, em casas que vende peça de manutenção de máquinas. Ou você pode comprar pela internet, né? Na internet ela vai ficar mais cara, né? Talvez você vai pagar mais caro no frete, né? Mas na sua cidade com certeza você vai encontrar uma loja aí que vende peça de manutenção. Então é sempre bom ter uma ou mais mangueirinha dessa daqui. Agora eu quero falar para você de duas regras de ouro. São cuidados básicos que você vai ter com a sua roçadeira, que vai fazer que você tenha roçadeira por muito tempo. O primeiro cuidado é a lubrificação dessa engrenagem. Aqui vem uma engrenagem aqui dentro, é como se fosse uma cruzeta, né? Ela vem o eixo, e esse eixo vem horizontal e ele passa para a cruzeta aqui, né, faça para o eixo vertical, e aqui dentro é a engrenagem. O recomendado é você trabalhar um dia, no outro dia antes de você começar a trabalhar, você vem aqui, tira esse parafuso e repõe a graxa. Essa aqui é a graxa recomendada para você fazer a lubrificação, tá vendo? Graxa multiuso, de alta qualidade, e essa aqui é boa, que ela já tem a ponta, que ela vai dar um encaixe aqui, ó. Vou tirar aqui para mostrar para vocês como que lubrifica aqui. Ó, cada roçadeira vai vir com seu kit de chave. Essa minha aqui é a ponta da chavinha Phillips. Tira aqui, ela não dá torque. Remove ela. A ponta dela já é com o encaixe. Ó. Encaixou. Aperta. Até a graxa sair para fora. Na hora que ela começar a sair para fora, é porque já está lubrificada. Pronto, agora é só colocar o parafuso novamente. Importante é você sempre lubrificar. Lembra, não é qualquer graxa. Então tem a graxa certa, é a graxa que você vai usar para lubrificar rolamentos e engrenagens. Segunda regra de ouro para você manter aí a vida útil, aí a qualidade do seu motor,
da sua roçadeira é o óleo dois tempos. O óleo dois tempos você tem que comprar o que é indicado pelo fabricante, mas você pode colocar de outras marcas. Esse aqui eu estou usando da Toyama, ele é indicado, né, para roçadeira, motosserra, todas essas máquinas aí, motor dois tempos. E não comete um erro que eu cometi há algum tempo. Eu comprei um óleo desse de utilizar em moto, tá? Então ele não pode ser aquele de moto, ele tem que ser o óleo próprio que é indicado para usar na sua roçadeira, porque aquele lá ele tem um tipo de lubrificação, ele é um óleo um pouco diferente, apesar de ser para motor dois tempos, é um motor que funciona mais acelerado, e o da roçadeira, ele é próprio para usar na roçadeira, tá? E se você usar o óleo que é usado em moto, você vai ter muito problema aí, por causa que vai queimar muito a sua vela. Tem um vídeo que eu tenho aqui, que eu tive problema, justamente por conta que eu estava usando o óleo dois tempos errado. Olha, eu vou fazer o teste da roçadeira aqui, nesse pedaço aqui de capim, tá? Você está vendo que essa aqui é um tipo de capim aqui, ele está bem alto, então eu vou dar uma roçada aqui, ó. Vou estar aí mostrando aqui o desempenho da nossa roçadeira, depois que eu terminar aqui. E aí vocês acompanham para ver como que ficou. Já tem um pedaço que eu já tinha feito a roçada, há uma semana atrás. E agora eu vou pegar esse outro pedaço aqui. Só para falar só um pouquinho do desempenho da máquina, um tanque de combustível, vou mostrar aqui. Eu coloquei 1 litro, né, que é o tanque dela. Você essa parte aqui, afinal aqui dá muito problema, ele é pesado de roçar, toda hora ele fica enrolando lá na lâmina da roçadeira. E rocei essa outra parte aqui também, ó. Essa parte aqui deve dar mais ou menos uns 200 metros quadrados, pegando lá na divisa ali com o vizinho, até aqui. Aqui tá uma dificuldade danada, porque tem os troncos dessa árvore que tinha caído aqui, então toda hora eu tinha que parar para arrastar um tronco aqui. E a gente conseguiu fazer aqui com o tanque. Eu só não marquei o tempo, mas foi mais ou menos uma hora de trabalho. É lógico, quem tem mais experiência consegue render mais o tempo, né? Aqui assim, esse pedacinho aqui que eu tinha feito semana passada, mas eu fiz tudo até lá na divisa. Deixa eu mostrar lá, ó, o jeito que tá aqui. Esse que eu tinha feito semana passada, agora que eu fiz hoje, ó. O outro árvore caiu aí, difícil, vou ter que tirar essas madeiras aqui. Esse aqui eu fiz hoje, esse aqui vai chegar lá embaixo. Pegando tudo ali, ó. E até que é a parte lá. É isso aí. Dá pra ter ideia aí do desempenho aí da máquina. Olha só, capim. Olha aqui como que tá. Cheio de madeira aqui, ó. Aqui aumenta um pouquinho a dificuldade pra trabalhar. A roçadeira aí é paciência, né? Eu vou ter que tirar esses troncos aqui. Aí, aqui tá a nossa máquina. Peço vocês aí que estão guardando aí o próximo vídeo. A gente vai fazer um vídeo aí depois, mostrando realmente o desempenho dela. Vou calcular o tempo, marcar uma área, pra gente ver o que é o rendimento. Mas o rendimento da roçadeira, todo mundo sabe que depende também de quem tá trabalhando. Então tá aí nossa queridinha, né? Que é a roçadeira da Branco.
BR-52G. Valeu!